Oi! Daí eu fiz. Tudo bem com você? Eu vou morrer aqui. Nós estamos jogando aqui os caras do Bob. Bob dentista, né? É o nome do escape, né? É? É. É, né? Bem, é tipo, a gente vai do dentista aqui, que tem um dente esquisito, né? Não sei nem. Ah, me espera aí! Ficou muito louco, né? Não, vou não jogar. Ah, não? Tudo deixa pra lá. É, como é o Jenny? Olha! Agora pra pensar, por que ele tem. Isso aqui é o dente das pessoas? Tem várias. Daí é parte de dente. Não é dente, não. Aqui, ó. Daí é dentadura, né? Então, acho que é a dentadura das pessoas. É, das vítimas. Vítima. Cadê? Não abre. Não quebra aqui? Ah, tem que clicar aqui, ó. Olha. Ah, uma coisa não vai. Ah, não. Uma não. Ah, foi. Nossa, cuidado. Pulei! Pulei! Tô jogando aqui com o meu. Morri. Morri. Tchururu. Tô jogando aqui com a Sara, com o Isaac, né? Ai, eu vou morrer quando? Vou morrer todo dia? Pulei! Morri! Olha, se eu pulei, mas fiquei parado. É? É. A mãe por isso. Ah, eu fiz. A Sara tá na fase da corda ali, da cordinha. Caraca, ela ainda tá ali. Tá mandando, eu fiz. Pera, eu vou passar pra vocês. Ai, eu vou esperar aqui eles, vocês aqui. Pulei. Vou esperar eles aqui. Rapidinho. Espera aí, gente. Vai jogar essa. Ah, a Sara já passou. Já passou ela? Ah, já passou. Vou esperar aqui eles chegarem. Cuidado! Espera, não vai não, vai não. Espera aqui já. Espera a cabeça. Tá aí? É. Oi, você sai. Eita, gente. Vai, vai. Bora. Eu sei qual caminho, me segue. Não tô seguindo ninguém, não. Eu nem, mas... Tem pessoas que vão vir, vem. Eu sei, dentadura, escutante. Ih, a dentadura nunca te me pegou. Já achei a saída. É? É, vou falar a saída pra você. Não, acho que segue. Acho que era a frente que é. Vai, vai, pula. Faz uma. Faz uma. Vou indo aí. A dentadura atrás de mim. Tá. Seguimos. Bora. Tem que levar pra outro lugar, né? É labirinto? Não. Não, isso aqui é fácil. É. É fácil, né? E morreu. É fácil daqui. É, eu morri de propósito. Morreu de propósito. Vou passar, ó. Passei. Ó, passei. E passei. Vai lá, vai. Pula. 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 Pula! Passei? Isso? Que isso? Eu morri no último. Nossa! Ai! Tomei só. Pula! Pula pra cá e morre. Cadê? Gente, me espera. Sim, menina. Ah, vai. Tô chegando aqui. Eu tava não sei. Aqui. Não, pode ir passando. Tá bom. Eu saí. Eu não dei só. Que foi, menina? Cuidado pra não derrubar o... Eu acho pra caramba. Sim. Você não tá falando que era pra? Eu sou. Eu. Ai! Eu tô sempre morrendo no último. Pulei. E morri. Morri no último. Ai, essa aqui é muito apressada. Vou fazer aquela. Fiz, gente. Tô esquecendo de pular. Pulei. Tô esperando a Sara. Ah, tipo, é o Isaac. Caraca, a Sara tá vendo eu morrer. Ó, Sara, eu morri no último. Ai, não, quase. Pulei. Ai. Morri. A Sara tá fazendo de bole. Depois de várias tentativas, consegui passar. Caraca, eu tô morrendo sozinho. Ficou, espero? Quero. Vou esperar aqui. Finalmente, estou conseguindo passar, né? Passei. Ei, agora é a Sara. Agora não vou esperar você, não. Ah, eu esperei você. Eu vou esperar lá no checkpoint. Tá, vai. Pode ir. Vem. Tô aqui, é porque tá bugado. Ah, Vivi, eu não sei aqui. Por que você passou? Eu nem sei, não. Ah, era mais rápido. Vai. Ah. A vida também passou. É, a vida é injusta. Ai, que demora. A Sara foi mais rápida. Ah, minha. E morreu. Bora. Quanto? Checkpoint. Vai demorar muito. Ixi, morri na lava. Pra quê? Pra subir? Nossa. Vai, menino. Tudo aqui, ó. Pula. Você. Eu tava no sal. Aqui do lado. Ah, ih, morri. Tá como tu faz, vai embora, né? Morri. A cordinha aqui tá solta. Tem que ter uma cordinha ali solta. Vai. Tá bom. Pode ainda solta, tem que tomar cuidado pra não cair. Aqui, ó. Aqui, ó. Fica nesse ferro. Ô, tá frio, sou eu aqui. Pronto. Pula. Ó, passar de segunda. Pula. Eu sei. Ah, gente, morri. Tu não é o único também, né, que morreu, sabe? Não, é furioso. Agora eu vou morrer. Não vou morrer mais, não. Ó, fica aqui nesse ferro. Ó, quase morri. Agora vou conseguir. Ah, morri. Ah, vem pra cá, fica nesse ferro. Aí pula, consegui. Aí vem, fica na pontinha. Pula, consegui. Fica nessa pontinha. Pula, consegui. Eu vou subir aqui. Fica nessa pontinha. Pula, consegui. Ah, fica tá nessa bom. Pontinha. Pula, segui. Tá aí, mãe. Pega o chute e passa. Verdade. Só ficar pulando. Sei. É só ficar pulando. Pulei. Yes. Ah, vou passar de segunda. Tô esperando. Pulei.
Pulei. Vai. Ah, legal. Que isso? Meu carrinho. Caraca, cadê aí, deitado? Eu sou mais rápido. Eu sou mais rápido. Ah. Ai, já cheguei. Ah, eu tá. Eu também já. Tá. Eu também já. Eu vi você, Otávio. Oi, Jess. Oi, Jess. Oi, Sarah. Bora. Tá, bora pegar o cheiro. Já sei onde tá isso. Ai, ai. Não pode pisar nesse símbolo da morte. Ah, é claro, é a morte, né? Quem vai pisar? Vocês não pulem nesse símbolo da morte. Passei. Morri. É a caveira. É perigo. Perigo. Ah, não. Quase. Cuidado com esse troço afiado. Ah, não. Ah, não. Eu passei de primeiro isso. É, foi. Eu também assim. Eu passei de primeiro, ó. Sobrado. Ah, quem fala? O papo mais fácil do desse coisa aí. Do escape aí, tu tava morrendo, olha. Tá morrendo. Ai, fácil. Tava aqui de pular. Esse é fácil. Esse aqui é só... Então, não, vamos esperar. Ah, eu nem gostei. Eu nem consegui nesse coisa. Você espera aqui. Ah. Então, não. Dá 10 segundos pra elas. Pronto, passei. Passou aqui. Só fica andando. Ó, pula aqui e tá aí. Aí, ó. Só fica andando. Tá? Tá bom. Aí, passei. Agora é só esperar. Jennifer. Oi. Passei. Passou. Agora pega essa velocidade. Ah, okay. Pula. O maneiro. Morri. E a Sarah tá passando ali. Não. A Sarah ficou calva. Não, eu morri. Ah, é claro, ela morreu. Agora eu vou passar. Quem morre fica calva. Ai, morri. E eu não fiquei calvo. Fiquei com meu chapéu. Chapéu, né? Chapéu. Mas eu sei que nem tem nenhum cabelo. Pula! Vem, amor. Pula! Telefone. Ai, eu sei isso. Pula. Ai, fica na ponte. Jeff, agora eu tô sentindo o cheiro da vitória, ó. Tá? Tô. Ó, pula. Pula, fica na pontinha, ó. Fica na pontinha e pula. Tenho. Consegui passar aqui? Não, eu encosto todo pra cu. Não, encosto todo pra cu. Sara. É só pronto, passar o que? Precisa do deck da Sara? Passa de... Passar não, naquela fase? Passa de primeiro? Sim. Eu sou onde? Ah, que mentira, tu tá aí, ó. Eu sei. Ah, morri no último! Menino, para de gritar. É, passei, de segunda. Eu vou passar de terceiro. Tô feito sem ponte. Eu lá dentro. Tá onde? Eu tenho solto. Aí, passei. Então, bora. Tá, lá dentro. É, mas eu passei só pra você, Sara. Foi eu lá. É a aqui e fum. Vai abrir. Vai tá abrindo aqui. Tá, eu fui uma bula. Gente, foi quem ataca. Ih, eu tô paradona. Ele quis, mano. Agora que você. Que frisar, ai, gente, é muito rápido. Ai, caraca! Oi? Ele tá vindo um bug aqui! E ele tá parado! Já? Ai! Ele tá andando. Será que eu bugou ele? É, meu estranho. Tu pode ver, tá funcionando direitinho. Caraca, como? Olha o bug. Olha como tu fez isso. Você tá aqui! Ligando a internet e ligando de novo. Medo. Ah, não, não. Ficamos não. Eu acho que ele que tá. Ai, ai, ai! Ah, mas tá chegando. Ele tá no lobby. Me deixa em paz. Tô com medo. Tá com medo? Então deixa que eu passo, tá? Deixa eu passar aqui na minha. Olha que eu tô procurando aqui a saída, que você trouxe muito. Ele é muito rápido. Ele é meu. É lento, ele é muito rápido. É, eu fiz o bug e ele foi. É, mas pra mim não tem bug nenhum, não, ó. Tô me virando. Eu tô aqui, eu tô chegando nada. Ai, meu. Caraca, é impossível passar essa fase. Aí, Jenny, eu fiz o bug. Gente, eu fui só. Eu depois de um monte de tempo lá, eu fiz dele, fui apenas reto e vocês conheceram, né? Vai, e ganhei. Ah, então, pessoal, esse foi o vídeo. E calma aí, buguei aqui, minha gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like, se inscreve no canal. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau.